Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma pasta de cebola, super fácil de ser feita, super simples, para você temperar qualquer tipo de comida que você quiser, principalmente carne aí. Então eu espero que vocês gostem, se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Lembrando, você pode fazer essa pasta tanto com a cebola branca quanto com a roxa. Eu já ensinei a fazer alguns tipos de tempero, de pasta de alho. Eu vou deixar uma playlist passando aí em cima só com temperos para vocês aprenderem a fazer. E se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. É isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa pasta de cebola, ó, eu vou estar utilizando 5 xícaras de cebola picada. A xícara que eu tô utilizando é essa xícara aqui, ó, que ela tem 200 ml. É uma xícara padrão que eu sempre utilizo aqui no canal. E cebola, vocês podem reparar que aqui tem tanto a branca quanto a roxa. Vai ficar a critério seu a cebola. Você coloca da que você gostar mais. Aqui tem 5 xícaras dessa bem cheia. Lembrando que você pode fazer metade dessa receita, caso você ache que é muita. E no final, se você vê que é muita coisa, você não vai dar conta de consumir dentro de um mês. Você pode fazer só a metade aí. Então aqui eu tenho 5 xícaras de cebola picada, 150 ml de azeite de oliva. Esse copo meu aqui, ele tem 150 ml nessa marca aí, que eu já medi. E o azeite que eu tô utilizando é esse azeite aqui, pessoal. O azeite do galo. Particularmente aí é um dos melhores azeites que eu acho que tem no mercado, né? Na minha opinião. E esse é o extra virgem. Você pode utilizar o azeite normal, você pode utilizar o óleo também. Óleo de soja, óleo de girassol. Pode utilizar óleo de coco também. Porém, o azeite vai dar o diferencial, que ele já tem o gostinho mesmo do próprio azeite aí, ó. E eu vou utilizar só essa quantidade, porque a cebola, ela tem bastante água nela. Então, ela vai soltar completamente essa água dela. E para fechar aqui os nossos ingredientes, 8 colheres de sopa de sal, 8 colheres bem cheia. E pode ser que você ache muito sal, mas não é muito sal, porque a quantidade de cebola é grande. Então, como eu falei, se você achar muito, você pode colocar, fazer na verdade, metade da receita aí. Eu vou estar deixando lá na descrição do vídeo os ingredientes dessa receita, e eu vou deixar também por escrito os ingredientes da metade da receita aí. Então, pessoal, eu já peguei o meu liquidificador. Eu vou estar fazendo no liquidificador, porque eu não tenho processador. Mas se você tiver, você pode estar fazendo no seu processador. Vai ser bem mais simples esse processo. Então, eu vou iniciar colocando uma parte da minha cebola aqui, ó, no liquidificador. E uma dica que eu vou dar para vocês, para durar mais tempo o seu tempero, a sua pasta ou mesmo a sua cebola picada, é você fazer o manuseio com utensílios de plástico, tanto a cebola quanto o alho. Vale essa dica aí, que o metal em contato com a cebola ou o alho mesmo, ele oxida e aí escurece e a durabilidade fica bem menor aí, ó. Então, já fica a dica de utilizar colher de plástico. Ó, vou colocar aqui 3 colheres, mais ou menos. Eu vou estar colocando o azeite. Eu vou colocar de início, vou colocar o azeite por a metade. Eu não vou colocar ele todo. Então, eu coloquei a metade aqui. Agora eu vou bater, e você pode ir auxiliando com a colher. Você pode bater e ir parando aí, ó. Então, aqui eu vou bater um pouco. E a cebola também já vai ajudar, porque tem muita água, como eu falei pra vocês. Então, vamos lá. Bati um pouco aqui, pessoal. Eu vou mexer com a própria colher aqui. Olha aí, ó. Levando em consideração também que esse liquidificador meu, ele já tá um pouco ruim aí, né? Meio que pedindo outro mesmo. Agora eu vou pôr pra bater mais um pouquinho aqui.
bati mais um pouco aqui. Eu vou adicionar o restante do azeite. Nisso vale você colocar tanto para bater como para pulsar também. Então vou bater mais um pouquinho agora eu. Já bateu mais aqui, pessoal. Eu vou estar colocando mais cebola. Vou colocar mais cebola aqui. Bater mais um pouco agora. Eu acho que vai facilitar mais, como já tem uma parte líquida. Vamos lá. Mas já bateu bem agora, não teve dificuldade. Olha, podem ver que tá bem líquido. Pedaço de cebola tem bem pouco. E ficou bem parecido aqui, tá? Na verdade, bem parecido com a massa de acarajé. Não sei se você conhece, né? Inclusive, eu já ensinei a fazer a receita de um acarajé que fica maravilhoso aí. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês aprenderem a fazer o acarajé em casa. E se você não conhece, vale a pena você assistir o vídeo aí para vocês conhecerem um pouco sobre a culinária baiana. Ó, aqui eu vou vir acrescentando o restante da cebola. Olha o que ficou aqui, ó. Vou colocar agora esse restante todo, que aqui não vai ficar difícil de bater, porque a cebola tem muita água. Coloquei, pessoal, toda a cebola aqui do meu vaso. Agora aqui eu vou colocar para bater, mas não vai ter muita dificuldade de bater, aí vai ficar bem simples. A dificuldade maior de você bater no liquidificador é só o início. Então vamos lá. Bater aqui agora por uns 30 segundos, um minuto, e eu volto aí, ó, um minutinho. Bati aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês como que ficou. Olha, fica totalmente líquido, tipo um creme. Vocês podem ver que tinha bastante cebola roxa e mesmo assim a cor branca aí sobressai. Aqui agora, pessoal, eu vou vir passando toda essa minha mistura para o vaso que tava a própria cebola. Vocês podem ver que tem alguns bagacinhos aí, alguns pedacinhos de cebola, muito pouco, não tem problema. Eu vou passar aqui, ó, para o meu recipiente. Aqui esse que ficou no liquidificador, eu vou tirar com a minha espátula pra gente não desperdiçar nada. Não trabalhamos com desperdício aí, né? Já tirei completamente. Olha aqui, ó, como que ficou. E a gente vai estar acrescentando o sal aqui. E já vai uma dica para vocês, pessoal. Você que gosta muito de cebola, já fica a dica aí, que é deixar dessa forma aqui, ó. Por exemplo, você quiser comer com pastel salgado, ou mesmo aqueles molhinhos que o pessoal faz nas lanchonetes para molhar batata frita, essas coisas. Se você gostar de cebola, aqui é o ponto exato para você tá utilizando aí, você só coloca uma pitadinha de sal, você vai achar uma maravilha, né? Se você for uma pessoa que gostar de cebola. Eu, particularmente, eu gosto mais de cebola no tempero. Eu não gosto muito de cebola assim, dessa forma, pra comer meio que ela pura aí. Mas, pra quem gostar de comer aquela cebolinha, as rodelas de cebola na salada, vai achar maravilhoso esse creme aqui, ó. Então, agora vamos finalizar a nossa pasta. Eu vou vir acrescentando aos poucos o sal e vão mexendo aqui, ó.
restante. Olha aí, tá prontinha, pessoal, a nossa pasta de cebola maravilhosa para você estar utilizando para temperar tudo. Você pode utilizar para temperar carne, pode utilizar para fazer o arroz, pode utilizar no tempero geral de casa. Você vai usar no que você quiser aí, ó. Eu vou estar armazenando na geladeira. Lembrando que, como eu mencionei aí já, ele dura um mês na geladeira. Você deixa ele o tempo inteiro, só tira mesmo para utilizar. E como eu falei para vocês, tenta fazer o manuseio com utensílio de plástico aqui. Essa parte é meio que de metal, mas a parte que está em contato é de plástico, é de silicone. E aqui, pessoal, eu vou estar armazenando nos meus potes, nesses potinhos de vidro aqui, ó. Eu vou estar colocando neles. Eu não sei exatamente a quantidade que vai dar, mas eu tenho mais alguns aqui. Então eu vou estar passando para os meus potinhos, lembrando que eles estão limpos e higienizados. Você pode passar também para um recipiente de plástico, aí fica a critério seu. Esses aqui são de vidro, eu acho que o vidro ele acaba conservando mais um pouco. E vamos lá, vamos passar aqui para os potes. Como eu falei para vocês, é bom você manusear com o recipiente aí, com a colher, né, de plástico. Vou tentar colocar aqui sem derramar. Enchi esse aqui, acabou derramando um pouquinho aqui fora, ó. Mas não tem problema aí. Eu vou limpar ele. A minha colher de plástico que eu tenho pequena aqui, ela é realmente bem pequena. É uma colher de chá, então não vai dar muito certo. Já enchi aqui, vou estar enchendo esses outros menores. Então, pessoal, já passei para os meus potes. Como vocês podem ver, ó, aqui tá os três potinhos que eu já tinha pego, né? E aqui precisou de outro recipiente, eu peguei esse, que ele é de plástico. Deu quase cheio. E como eu falei para vocês, essa pasta ela é feita para temperar. Você pode temperar o que você quiser. Se você quiser um molho de cebola, você pode parar naquele ponto que eu falei para vocês, que foi o ponto que a gente bateu a cebola e o azeite. Naquele momento você não coloca a quantidade de sal que levou aqui nessa pasta. Você vai colocar o sal a gosto, caso você queira um molho cremoso para você estar comendo aí com o que você quiser. Mas aqui é a pasta, como eu falei para vocês, para temperar. Você pode temperar o que você quiser. Inclusive, você vai usar muito pouco sal no que você estiver temperando aí, porque ela já tem a quantidade de sal aí que dá para você salgar tranquilamente. E você pode armazenar na geladeira, como eu já falei para vocês, tem a durabilidade de um mês. Aqui o sal ele vai entrar para salgar a nossa pasta e como conservante também. Ó, esses potinhos aí para quem tá se perguntando do que é. Ele é aqueles potinhos que vem com papinha de neném. Ele é ótimo para você armazenar coisas assim na geladeira. E eu aconselho você colocar ele dentro da geladeira mesmo. Aqui, por exemplo, eu fiz essa quantidade. Aí eu vou armazenar na geladeira, meio que dentro da geladeira. Eu vou colocar esses três. E esse aqui eu vou deixar na porta, que é o que eu vou estar utilizando no momento. Então coloca esses meio que numa parte da geladeira que vai ficar mais gelado. E esse aqui você pode colocar tranquilamente na porta. Não coloca tudo na porta, porque toda hora você tá abrindo. E aí pode ser que ele não dure até um mês, que ele estrague aí com a variação da temperatura. Então, pessoal, o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Olha aí, ó. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa pastinha que ela fica maravilhosa. Eu já ensinei a fazer uma pasta de alho, na verdade duas receitas.
receitas de pasta de alho aqui no canal, uma com ervas e uma tradicional. Então eu vou deixar passando nesse card aí em cima uma dessas receitas. Dê uma olhada na descrição, vai ter todos os links aí. E como eu falei, o vídeo de hoje foi esse. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa pasta que ela fica muito boa. É muito simples de ser feita e é uma receita aí, um exemplo. Aqui eu tinha muita cebola, eu ganhei muita cebola, então é uma receita meio que SOS para você não perder as suas verduras, sua cebola, enfim, não sei bem no que a cebola se encaixa, né? Se ela é um legume, uma verdura. Então, para você não perder, é uma ótima ideia aí, ó. E sem contar que você pode estar fazendo também e dando um pouco a alguém, se caso for muito, como eu falei para vocês, se vocês forem ver que vocês não vão consumir dentro de um mês aí. Então é isso aí, pessoal. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. Caso deu 8 horas, você não recebeu a notificação, pode ir lá no YouTube e colocar Maiara Rocha. Você vai encontrar meu canal, já vai ver o último vídeo que provavelmente, se não chegou a notificação, foi porque o YouTube não entregou aí. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye.